será que eu vou conseguir largar a seleção? Será que eu vou conseguir viver sem essa adrenalina? É difícil de te falar. Adrenalina, dificuldade. Duas palavras que Leila conheceu muito bem na adolescência, enfrentando o pai todos os dias. Ah, o maior sacrifício foi convencer meu pai de que o que eu realmente queria na vida era ser jogadora de vôlei. Fala aí pra ela assim, de que você vai ser jogadora nenhuma, rapaz. Você não vai passar disso aí, não. Você tem que cuidar dos seus estudos, rapaz. O pai disciplinador não conseguiu abaixar o nariz empinado da filha. Quanto mais ele a desafiava, mais longe ela queria chegar. Um dia você vai me ver nas Olimpíadas, desse jeito. Eu ri dela assim, olha. Foi na Olimpíada de Seul, 4 anos antes da minha primeira Olha, Olimpíada. Meu pai, você pode escrever isso, com esse dedão que ela sempre aponta. Um dia você vai me ver nas Olimpíadas, desse jeito. Ai, minha mãe, para de sonhar. Leila, minha filha, para de sonhar. Viu como eu não menti? Tudo verdade, tudo verdade. Parar de sonhar? Impossível. Leila era uma menina decidida, obstinada, corajosa. E ainda por cima, o destino fez questão de ajudar. Foi um encontro mágico. Leila estava competindo, representando o colégio onde estudava. Do outro lado da quadra, um anjo. Uma técnica observava aquela menina baixinha, canhota, cheia de raça. Eu assisti o jogo, mas de olho nela, porque eu já estava vendo nela coisas diferentes. Então foi ali que já começou assim, como diz, o primeiro... Um namoro, né? É, o primeiro amor, né? E eu vi, não sei, uma coisa me contou que nela existia algo diferente. Leila mudou de escola. Os pais dela não tinham dinheiro para pagar a mensalidade. A irmã Estela deu um jeitinho, conseguiu uma bolsa integral. O que a irmã queria era ver a jogadora fazendo o que mais gostava. E ela via na Leila o que nós não víamos. E era difícil, por exemplo, ela me explicar que ela estava vendo uma futura atleta da seleção e eu estava querendo ver Leila, professora, fazendo concurso para a Fundação Educacional do Distrito Federal. Para facilitar a vida de Leila, irmã Estela tomou algumas providências. Ir e voltar para casa entre as aulas e os treinos? Nem pensar. Ela precisaria de 2 horas só para fazer o trajeto. Durante 3 anos e meio, foi nesse quartinho, nos fundos do ginásio do colégio, que Leila descansava, fazia os deveres de casa e se alimentava com o que sobrasse do almoço das freiras. Tudo arrumado pela irmã Estela, uma pessoa fundamental para que a jogadora não desistisse do sonho de um dia chegar à seleção brasileira feminina de vôlei. Eu era responsável do ginásio de esporte. Então, isso aqui eu tinha... É o território da irmã Estela. E esse almoço era feito para quem aqui no colégio? Para as freiras. Para as irmãs. É. Era a refeição das irmãs lá. Eu pegava e... Não. Eu sei que Deus perdoa já. Ela podia hoje estar lá e eu... Né? Ela está lembrando, ela lembra com carinho. Isso, né? Sempre, tá? Sempre vou lembrar da senhora. Fortes, né? Momentos de incerteza. Ai, será que eu tô fazendo a coisa certa? Será que eu tô indo pelo caminho certo? O medo e a insegurança apareciam às vezes, mas Leila foi mais forte. Ainda bem que esses momentos difíceis foram passando com o tempo. Até que pintou a oportunidade de eu jogar no Minas Tênis Clube. O Adson Lima me chamou para jogar no Minas. E meu pai virou assim pra mim e falou assim, você não vai. Eu falei assim, pai, eu vou. Aí você pensa, ah, você já é dona do seu nariz, você vai? Eu falei, não, pai, eu não sou dona do meu nariz, mas eu sei que eu quero. Eu vou ser uma jogadora de vôlei. Você até mal, né? Na época. Demoro não. Ficava pensando assim, o que é que tá fazendo? Demoro não. Eu rezava. O que é que a mamãe faz nesse caso? E lá se foi a determinada Leila, atrás do sonho, do sucesso, da seleção brasileira.
ela não sofreu à toa. O não do pai ajudou bastante. Talvez se seu Francisco tivesse concordado desde o início, a filha não estaria acostumada a vencer os desafios de hoje. Eu só pensava em chegar onde eu queria e graças a Deus eu cheguei. Eu fico muito emocionado, gente. Feliz em ver uma filha, né? Famosa, né? Tô chorando. Tem jeito, não. Porque a luta foi grande, não foi fácil, não. Mas tudo aquilo que ela falou com o dedinho, ela fez, né? É um pedacinho da gente, não conseguimos chegar todas no mesmo nível, mas tem uma lá representando. É um sonho que ela tá realizando da gente também. É muito gostoso. A gente torce pra caramba. Anos depois de ter ido embora sem a aprovação de seu Francisco, Leila volta para visitar os pais. E na hora da despedida, quem diria? É ele quem faz questão de levar a mala. Orgulhoso, sorridente, feliz. O pai, super protetor. A mãe, que equilibrava os conflitos. O anjo. Pessoas inesquecíveis para Leila. A quem ela deve grande parte do sucesso de hoje. Olha, só quem é atleta sabe, não tem melhor do que você vencer e você ver seu hino, sua bandeira lá no alto, no máximo, você pensa, puta, tanto que eu sofri por esse momento, como é bom.